Fala pessoal, muito boa noite. Hoje é dia 31 de julho, sejam todos bem-vindos a mais um Tenha Metas Responde, o vídeo número 6 da playlist Tenha Metas Responde, tá bom? Esse vídeo é um vídeo voltado para responder os espectadores que mandam mensagem pra gente, tanto nos comentários dos vídeos que a gente tem aqui no nosso canal Tenha Metas, como nos vídeos que a gente faz ao vivo, nas lives, deixa ali as mensagens e a gente acaba pegando e depois trazendo a dúvida e fazendo uma resposta mais detalhada aí para os nossos amigos, tá bom? Beleza, galera. Peço já encarecidamente que você deixe o seu like. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, tá bom? Vamos a atingir a nossa meta do mês de agosto, atingir os 1.000 inscritos, tá bom? Ajuda a gente aí, galera. Estamos na data de hoje, dia 31, com 825, é a nossa meta agora para o mês de agosto, até dia 31 de agosto, 1.000 inscritos. Então, ajuda a gente aí, beleza? Mas vamos lá, vamos começar a fazer o vídeo já. Eu vou começar pelo Rafael Amaral, tá? Ele mandou uma mensagem aqui, você pode acompanhar junto comigo, tá? O que você acha da CTKA4, Karsten, notei que oscila demais. Seria ideal para operações de curtíssimo prazo? Vamos ver, vamos lá. CTKA4, confesso que eu nunca ouvi falar dessa empresa, tá, ô Rafael? Eu confesso, sou sincero mesmo, a gente não sabe tudo. CTKA4, Karsten, vamos lá. Beleza, vamos lá, galera. Então aqui a gente vê que é uma ação que até então, antes lá do dia, cadê você? Do dia 26 de junho, era uma empresa com baixo volume financeiro, baixa liquidez, meu, 15 mil reais, cara. Você sabe o que é 15 mil reais, que teve volume financeiro nesse dia? No outro dia, 5 mil, 39 mil, 1.200 reais, meu. Volume financeiro tá de sacanagem com a gente, né? Volume financeiro, meu, olha, R$ 1.738. Você sabe que é R$ 738 com ação? Então você vê que é um baixo volume financeiro. Cara, depois do dia 26 o trem brau, abriu, subiu. Pode ver que o volume financeiro já aumentou a 67 mil, 200 mil, 300 mil, 2 milhões esse dia foi um pouquinho mais, 800 mil, 55 mil, e agora a gente vem caindo novamente o volume financeiro. Na data de hoje, foram negociados por enquanto, o mercado ainda não fechou, tá, são 3 horas da tarde, o mercado fecha às 5, mas por enquanto teve um volume financeiro de praticamente 70 mil reais. Rafael, cuidado, tá? Cuidado. Primeiro, uma ação dessa, tá, com baixo volume financeiro assim, spread alto, na verdade, olha aqui, ó, 11,34, 11,35, aí já vai para 11,42, já vai para 11,50, 60, 94, 95, 200. Pum. Então, numa pancada dessa aqui, ó, teu prejuízo pode ficar grande, um spread alto. Também, ó, compra a mesma coisa, 11, 20, 15, 12, 11, 10, já pula para o 11, redondo, já vem para 10, 95, 10, 90, 75, 50, 41, 40. Blá, blá. Então, você pode ver que o spread é alto, tá? Liquidez baixa para o papel. O que seria liquidez baixa? Tem pouca gente querendo comprar e pouca gente querendo vender, toma cuidado. E o volume financeiro também baixíssimo. Toma muito cuidado para operar essa ação, principalmente essa ação, tá? Eu não vejo operações para curto, para longo prazo. Eu não sei o que notícia que aconteceu, que a empresa fez isso, mas a gente vê aqui, ó, que a empresa ela tem baixo volume financeiro, fica quietinha, baixa movimentação. Então eu não vejo nada. Eu prefiro ficar de fora e continuar não conhecendo essa empresa, tá? Desculpa a palavra aí, mas é a sinceridade, tá? Eu não vou falar pra você, nossa, é isso aí, operações curtíssimas, é pra isso mesmo, ganha teu dinheirinho. Eu vou estar mentindo pra você, tá? Eu vou estar mentindo, é uma coisa que eu faria aqui não, beleza, Rafael? Maravilha? Vamos pra próxima questão. Opa, abri a página errada, aqui. Então, Rafael, respondemos, beleza? Ele mandou, valeu, tenho a meta, deixa eu já responder aqui. Valeu, tenho a meta, bom negócio pra todos nós. Amém. Estou gravando seu vídeo. Vou fazer uma caretinha. Que você vai estar acompanhando isso aí, você pode ver que eu estou te respondendo agora, beleza? Bom, vamos lá. Então, esse cara aqui, ele perguntou. Comprei Sinqia e meu preço médio está muito alto, na casa dos 55,35. No dia em que eu comprei, ela chegou a subir até 62. Achei que estava me dando
bem, mas agora ela não para de cair. Já tô com prejuízo de R$800. Não sei se vendo para não perder mais ou se espero subir novamente. Tô completamente perdido. O que me aconselha? Vai doer, tá? Mas eu vou aconselhar você, tá? Cara, tenha metas, não. Tenha uma programação, tenha um plano, tá? Toda vez que você for comprar uma ação. Pera aí. É igual ontem eu assisti a palestra do João Kepler, também um cara aqui, cara excepcional. E você sempre deve pensar numa coisa. Antes de tudo, a gente tá falando de mercado financeiro, de alguma tomada de decisão na vida, tudo. Você para e pergunta, e se pergunta, por que que eu tô fazendo isso? Então, um exemplo, você vai comprar as ações da Cinca? Então você pergunta para si mesmo, por que que eu vou comprar as ações da Cinca? Não, porque eu acredito nos números, a empresa tá maravilhosa, então eu li lá os números, tá em expansão, lucro líquido aumentando, beleza, o produto é bacana, setor bacana, produto frente aos seus concorrentes maravilhoso, beleza, maravilha, então você investiu para longo prazo, beleza. Agora, não, eu vou comprar ela porque ela está num candle comprador, rompendo a média móvel, maravilha, então compra. Só que aí você tem que montar a sua estratégia, pera aí, vou comprar, qual que vai ser, tá? Qual vai ser o meu stop? Porque a gente tem que pensar no stop, cara, você tem que pensar. Se eu te perguntar, ó, se essa ação, R$50, tá? Ela tá aqui, ó, R$50,90 agora às 3 horas e 10 minutos. Se essa ação começar a cair e voltar para essa região aqui, ó, acabar com essa perna de alta que ela teve nos últimos tempos, ela voltar para a região de R$37, como que você vai se sentir? Tá? Você tem que pensar nisso, cara. Você tem que pensar. Entendeu? Então, você tem que saber, toda vez que você for comprar uma ação, pera aí, o que eu quero com essa ação? Ah, é para longo prazo? Eu sou um investidor para longo prazo? Então, se ela cair, põe isso na sua cabeça como investidor. Se ela cair, se o preço começar a cair, mas os números da empresa não tiverem ali uma alteração, a empresa continua fornecendo o que ela vem fornecendo, continua tendo lucro, mas o preço dela está caindo, eu compro mais. Você entendeu? Entendeu a mentalidade do investidor? O trader não. O trader ele já entra, posição curta, pera aí, subi até 55 eu saio, tô falando como se tivesse 50. Então compra 50, subiu a 55 eu já saio, põe um lucrinho no bolso, só que cair a 48 eu saio e põe R$2 de prejuízo no bolso. Essa mentalidade, papum, bateu, saiu, tchau, não fica duvidando. Veio, bateu nos 48, já sai, bola pra frente, tem outra dando entrada. Bateu nos 55, já sai, põe um lucro no bolso, vai atrás de outra. É assim que funciona a cabeça do trader. O investidor não, o investidor é para longo prazo. Só que aí eu te pergunto, tá? Qual que é a sua cabeça? É a cabeça de investidor para longo prazo, tá? Ou é uma cabeça para trader? Não, eu comprei querendo pegar um gain ali, curtinho, num prazo curto, já vou sair, quero colocar o lucro no bolso. Era isso que eu queria, mas acabei não saindo, tô segurando esse papel, o papel vem caindo, passou o meu stop, tô no vermelho agora. Eu preciso entender a sua cabeça, você entendeu? Então, pera aí. Então, um conselho que eu te dou é, meu, tá com 800 conto no prejuízo? Perdeu a média móvel de 8 minutos? Claro que hoje pode acontecer igual tá acontecendo em bid, romper, subir, fazer aí um candle de 10%, fazer alguma coisa voltada a isso aqui, ó, tá? Mas um conselho que eu vou te dar, tá? Assume o prejuízo, tá? Isso vai doer, assume o prejuízo. Você tem ações, você tem compra de ações de outras empresas, tá? Se você tiver, monta essa estratégia, pensa bem no que você está fazendo, tá? E aí você vai montar a sua metodologia. Não existe metodologia perfeita, cada investidor é de um jeito, cada trader é de um jeito, cada trader assume um risco, cada um vai pensar de um jeito. Então, para de operar, tá? Monta a sua metodologia e começa a trabalhar dessa forma. Pera aí, eu vou com mentalidade de investidor ou de trader? Ah, é trader? Onde está minha meta? Onde está meu stop? Se não, cara, daqui a pouquinho você vai ver esse papel caindo, todo dia caindo um pouquinho, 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 vai bater aqui na média móvel de 20 períodos, que já está lá nos 48, se teu preço médio é lá os 55, você já vai ficar coçando a cabeça, falando, nossa, 48, e agora meu prejuízo aumentou, o que que eu faço? E aí você só vai ficar se perguntando isso. Então, para você não se questionar, não ficar com isso na cabeça, o que eu faço, tá? Tenha tudo pronto antes de comprar ação. Você entendeu? Cara, precisou de mim, manda mensagem aqui, tá? E outra coisa, meu,
Parabéns, tá? Parabéns por trazer aqui o seu problema, parabéns por falar pra gente que tá com prejuízo aí de R$800. É muito difícil as pessoas falarem, não, eu tive um prejuízo, não, as pessoas acabam mentindo, mas isso é lindamente parabéns, tá bom? Parabéns pra você por assumir o seu prejuízo. E também por vir atrás de conselho, cara. Agora, conselho e ajuda não servem pra nada se você não começar a colocar em prática, tá? Então eu fico à disposição, se quiser mandar mensagem aqui, tá bom? Aqui no Instagram, aqui no YouTube, tá? Mas também se você quiser mandar algo mais privado, tem ali o meu Instagram, tá bom? Eu vou escrever aqui em cima o meu Instagram pra você acompanhar, ó, @lucascpena, tá bom? Esse é o meu Instagram, tá? Que fica também na descrição de todos os vídeos. Esse aqui é o meu Instagram. Me chama lá, manda mensagem lá, caso você queira bater um papo mais privado ali, beleza? Bom, o Maicon, ele mandou aqui pra gente, tá? Vou mandar agora um abraço também. E aliás, mandando um abraço aí pro Rafael, obrigado pela participação. Pro nosso amigo Aitipa também, mandando um abraço aí pra ele. E agora pro Maicon. O Maicon, olha, o Aitipa, ó, pra você ver, cara, eu queria ter te respondido ontem à noite, tá? Pra ser sincero, tá? Porque eu vi que você está desesperado, porque você mandou a mesma mensagem em 3 vídeos nossos, tá? Peço perdão por não ter te respondido na hora, porque ontem teve a palestra do João Klepper aqui em Votuporanga, e eu estava lá nessa palestra, assisti, me dediquei a isso, saí de lá, era mais de 9 horas da noite, acabei vindo na loja que eu precisava pegar um negócio, fui para casa, estava bem cansado, então peço desculpa por não ter te respondido o quanto antes, tá? Eu imagino a sua angústia, mas espero ter te ajudado, tá bom? Beleza, vamos lá pro Maicon agora. O Maicon, ele mandou: eu perdi o curso Play Bolsa para iniciantes. As aulas não ficam disponíveis em nenhum lugar mais? Queria muito. Exatamente. E aqui ele mandou de novo. É que eu deixei a playlist, deixei apenas o vídeo de abertura do curso Play Bolsa para iniciantes. Ele falou: oi, eu estou tendo lucro na bolsa por achismo, né? Só no achismo, risadinha. Uma hora minha sorte vai acabar. Quero estudar com suas aulas, não achei a sequência das aulas. Como acesso esse curso? Maicon, maravilha, muito bem por ter perguntado. E muito bem ainda, cara, te parabenizo por você ter a consciência de que você está ganhando no achismo e não com uma metodologia bacana e não utilizando os candles ideais, indicadores ideais, não ter ali um propósito para sua tomada de decisão. Parabéns por ter tomado a atitude de vir e buscar uma ajuda, tá? Mas esse curso, aliás, para quem chegou novo no nosso canal, esse curso Play Bolsa para iniciantes, eu fiz 5 aulas, tá? Falei ali sobre dividendos, sobre juros, sobre capital, falei um pouco sobre candle de alta, candle de baixa, o que são os candles, como você vê um candle de abertura, um candle de fechamento, um pivô, uma tendência. Meu, trouxe um monte de coisa bacana, expliquei como que é o grupamento, desdobramento, enfim, trouxe bastante coisa. Porém, foram aulas que eu deixei aqui disponíveis, um cursinho gratuito, 5 aulinhas, free 0800, mas coloquei um prazo para isso e tirei essas aulas, tá? Logo vem novidade, tá? Eu tô planejando gravar mais 3 ou 4 aulas para esse curso e logo eu vou disponibilizá-los novamente, tá? Eu vou mantendo vocês informados aqui pelo nosso canal, beleza? Eu acredito que o mês que vem, tá bom, Maicon? Lucas, mas já é 31, então é amanhã? Não, calminha. Ali eu acredito que mais perto ali do dia 15, do dia 10, eu acredito que eu trago aí novamente o Play Bolsa para Iniciantes disponível aqui para os nossos amigos e seguidores do Instagram. Maravilha? Beleza. Aí o Coisa mandou mais 3 mensagens aqui. O nosso Douglas mandou: parabéns, muito bom seu trabalho, curti a agenda de resultados. Verdade, vamos falar um pouquinho da agenda de resultados, tá? Para encerrar o nosso vídeo. Para quem não acompanhou, a gente faz uma agenda de resultados, tá bom? As empresas, elas divulgam o resultado trimestralmente, tá? A grande maioria, aliás, acho que todas divulgam trimestralmente, tá? Eu não conheço alguma que não divulga trimestralmente, mas enfim, então a gente está trazendo agora a agenda, tá? E na data de hoje, hoje é 31, ó, nós vamos ter Duratex, Detex,
Petrobras Distribuidora e Vale depois do pregão, tá bom? Essa agenda está disponível, todos os vídeos aqui eu falo um pouquinho dela, tá? E também no nosso Instagram, Lucas Cepena, tem uma postagem lá com ela. Essa aqui é a primeira parte. Amanhã a gente tem Hering divulgando o resultado depois do pregão, Gol divulgando antes do pregão, e temos também a segunda parte, que aqui a gente tem Grendene, Localiza e Odontoprev, e também Petrobras, tudo amanhã depois do pregão. Sexta-feira, apenas Porto Seguro, tá bom, galera? Essa é a nossa agenda, é a agenda que o nosso amigo Douglas nos parabenizou. Muito obrigado aí, Douglas. Aí o Marcos mandou, corajoso apostar na queda de bid, eu achei que depois de 20% ainda vinha mais um 7 e depois caía. Essa aqui foi uma venda que eu fiz, tá? Até fica aqui, ó, foi na data de ontem, tá? Vocês estão assistindo esse vídeo, então foi no dia 30, bid abriu com um gapão de alta, começou a cair, eu acabei fazendo uma vendinha, lucramos aí cento e pouquinho, depois também comprei Itaú para dar uma protegida para a carteira, também lucramos mais um pouquinho, total ali deu cento e pouquinho, deu 90 e pouco um e 80 e pouco no outro, mas enfim, deu um lucrinho, eu quis montar uma posição para dias, tá? O que, que seria para dias? Lucas, apostar para dias, você é louco? Sim, eu apostei para dias, tá bom? A gente vê. Bid chegou tocando essa linha superior desse canal de alta, começou a cair, eu abri venda dela, eu falei, não, a gente pode ver que ela pode sim cair mais dias, está tocando a linha superior de um canal de alta, isso aqui é um ótimo ponto de realização. O que, que o papel fez? O papel ontem ele abriu, eu vendi ele aqui, tá? Ele começou a cair, cair. Quando ele começou a voltar e deixou esse candle, eu não gostei desse candle, tá? Deixa eu aproximar para vocês acompanharem, ó. Ele deixou esse candle aqui, tá? Eu falei, mano, esse candle não é bonito. Peguei e coloquei meu stop praticamente no 0 a 0. Ganhei 15 centavos ali, tá? E o papel o que fez? Ficou quietinho, esperou a média móvel vir tocar nele, tocou, rau, subiu, saí, beleza. Ganhei aí os 80 e pouquinho, 90 e pouquinho, enfim, ganhei os 15 centavos. E foi maravilhoso esse stop. Tá vendo como é que é bom usar um stop? Tá vendo por que é bom você ter uma estratégia? Entendeu? Entendeu por que é bom ter uma estratégia? Olha lá, é 10%, meu amigo, 1,50 diferença, o preço seria um prejuízo de 1,50 por ação que eu tinha vendido, eu tava com 600 ações, faz a conta aí quanto que não dá, entendeu? Então, por isso que é bom você ter stop, bom você ter uma metodologia, é bom você ter uma estratégia. Pera aí, tô comprando, por quê? Entendeu? Por que eu tô comprando? Se cair, até onde eu vou segurar? Se subir, onde eu saio, onde eu realizo, o que, que eu coloco no bolso? É bom você saber disso, tá bom, galera? Bom, assim a gente encerra o nosso Tenha Metas Responde 6. E espero que vocês tenham aprendido um pouquinho aqui com a gente novamente. Deixa um abraço aí a todos os amigos que mandaram, o Marcos, o Douglas, o Aitipa. Mano, eu não consigo falar seu nome. Depois, se você puder mandar uma mensagem também pra gente, pra falar qual que é o seu nome, se é isso mesmo, se isso é um A mesmo, ou é um símbolo. Mas enfim, pro nosso amigo Michael e também para o Rafael, tá bom? Galera, muito obrigado, deixa no comentário a dúvida que você tiver, pode ser referente a esse assunto, pode ser referente à minha vida, igual teve gente pedindo para fazer vídeo ali falando de livros, eu já vou montar esses vídeos, tá tudo salvo aqui, ó, vídeo falando sobre a minha história na Bolsa de Valores, vídeo falando sobre livros, vídeo falando sobre LIQO3, isso foi tudo numa live que nós fizemos, e vídeo falando sobre Yield on Cost, tá bom? Beleza, galera? Então, estamos montando material, estamos trazendo as respostas aí para vocês. Muito obrigado pelas participações, muito obrigado pelo empenho que a gente tem. Lembrando que, cara, nós começamos julho, eu estava com a meta de bater 700 inscritos, tá? Que é mês 7, 700, ia dar tudo certo. Eu tinha 500 e pouquinho e nós estamos fechando julho com 825 inscritos, tá? E espero que à noite esse número aumente ainda mais, né? Espero, hoje ainda estamos 3h20 da tarde, espero que até a noite a gente bata pelo menos 830. E a nossa meta do mês que vem são os 1000 inscritos. Então, ajuda a gente aí, converse com seus amigos pelos grupos do WhatsApp, Instagram, enfim, ajuda a gente a bater os 1000 inscritos aí, tá bom, galera? Muito obrigado a todos e até amanhã, né? Agora já é a noite, você tá vendo esse vídeo. Amanhã, às 9h50 da manhã, a gente faz a live de abertura do mercado, a gente acompanha a Bovespa, dólar e as principais ações, principalmente Vale, que vai divulgar o resultado, vamos ver como é que ela abre amanhã. E também a gente faz a live de fechamento todo dia às 16h50. Então vejo vocês aqui no nosso canal daqui a pouquinho, às... E que você está vendo isso aqui à noite, então daqui a pouquinho, na manhã do dia 1º, na manhã de quinta-feira, tá bom, galera? Muito obrigado a todos e tchau, tchau. Parar a gravação aí.